Tá, mentira. Vou vender, passa muito. Eu ia fazer pelo dele e botar pra... sobre todo mundo, trazendo essa graça da paz, que essa paz neste momento possa florescer no coração de cada um que está aqui. Nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós, dias cheio de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Neste momento a gente faz uma parada, todo mundo para. Nesse espírito da paz, esse espírito que Deus nos deixou, baixemos nossa cabeça e pedimos a Deus a proteção. Passamos esse minuto de silêncio para essas famílias que sofrem, para essas famílias da nossa própria cidade que necessitam de paz, que clamam por paz.
com dificuldade na família, com dificuldade no matrimônio, com dificuldade na criação, com todas essas dificuldades. Em um minuto de silêncio, passamos nossa oração a Deus, pedindo a intercessão de Santa Luzia. Ela não é maior do que Deus, mas ela foi uma grande pessoa aqui na Terra e seguiu os passos de Jesus Cristo. Por isso nós devemos esse respeito, nós temos esse respeito a Santa Luzia, pelo seu exemplo, pelo seu exemplo de lealdade, por esse exemplo de ter servido a Deus acima de tudo, de ter dado seus dois olhos ainda em vida, e Deus lhe devolveu a graça de enxergar novamente. Nós temos nosso Deus como o único pessoal salvador, mas nós temos Santa Luzia como uma serva que nos mostra e nos indica e ajuda a trilhar esse espaço de Jesus Cristo, a trilhar esse espaço. Pai nosso que estás nos céus, da onde você está, você vai dirigir a sua mão para onde você pensa que é a direção de sua casa. Nesse espírito ainda de oração, rezemos essa Ave Maria, pedindo a intercessão de nosso Senhor Jesus Cristo, pela intercessão de Nossa Senhora, que Jesus Cristo nos atenda, que Jesus Cristo derrame paz em vossas casas. E quando vocês chegarem com o Espírito da Paz dentro da casa de vocês. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Repitam comigo, Senhor Jesus, abençoe a minha casa, abençoe a minha família, ensinai-me a ouvir, te seguir e te servir. Em teu nome, Jesus Cristo, eu te suplico esta graça de te encontrar um dia na paz que tu nos deste. Continuemos nossa caminhada. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva as famílias! Viva! Viva os pais! Viva! Viva pais! Eu quero ter saudade. Em que nada no mundo separe um casal sonhador. Que a família, uma família se que ninguém devia amar uma linda mulher. Sou a senhora, as famílias também. A minha também. Só. Foi o Rafael! Aí tu já fala o quê? Abençoa, Senhor, a minha fé. Viva Jesus Cristo! Viva as famílias! Viva a paz! Viva todos nós! Nesse momento, a gente convida a entrar na igreja.